E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Pedro e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje, gente, tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo de Minecraft Story Mode, mano. Sim, essa série que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Story Mode aqui no canal, mano, deixa muito like e comenta aí embaixo. Mas, enfim, gente, hoje a gente vai fazer aqui, entendeu? A continuação dessa história onde a gente parou e, mano, eu tô bastante ansioso. Então, pra você que não vai entender nada, veja os últimos episódios, beleza? Então, tá, vou dar play aqui logo, mano, pra assistir o negócio. Que eu tô curioso, certo? Curioso. Tô curioso demais, velho. Meu Deus. Porque o Soren deve estar usando. Esse é o disfarce que ele mencionou. Quer dizer... Para poder andar no meio dos Enderman, você precisa se tornar um Enderman. Fedido, mas serviu. Ah, tá mais do que meio fedido. Que da hora essa armadura. Eu sinto muito. Que bizarro. Eu sei que é você aí dentro, mas mesmo assim não quero olhar pra você. O disfarce sumido é o que ele deve ter colocado antes de sair. Ele deve estar realizando a experiência dele agora mesmo. O que significa que se queremos achar o Soren, temos que ir lá fora pra isso. Eu vou esperar aqui. Olivia, arca, sair. Vou falar com a Olivia, vamos ver. Ai, você sabe que isso é muito sinistro, né? Hein? O traje de Ender. Eu fico tentando não olhar pra você, é perturbador. Desculpa. O que você acha que o pessoal encontrou? Sei lá. A mansão do Soren parece enorme, mas eu acho que as respostas estão no laboratório. Ó, já que vocês pediram pra eu falar com tudo antes, vamos ver tudo aqui antes de sair. Achei uma coisa. O que é isso? É algum tipo de receita de criação. Mas por que alguém tão inteligente como o Soren precisaria de uma receita tão simples? Porque ela não é para o Soren, ela é para os Endermen. Deve ser isso que ele estava ensinando eles a construir. Aposto que se eu fizer isso, chamaria mesmo a atenção dele. Nossa! Vamos abrir aqui as outras áreas, né? Porque meu amigo... Vou procurar na área 2 agora, vamos ver. Meu amigo, ele liberou um monte de coisa, velho, pra gente ver. Tá, ó, tem que procurar lá em cima. Vamos lá procurar lá em cima agora. Meu amigo, antes de sair a gente tem que fazer isso tudo, velho. Por que ele tá pegando argila? Acho que vai acontecer alguma coisa. E agora a gente vai sair. Preciso de 6 blocos para terminar a receita nas instruções do Soren. E esse cara tem um único bloco. Ferrou. Vamos dar outra olhada nas instruções. Nada fora de série. Evidência falsa da inteligência dos Endermen concluída. Ah, não tem nada aqui, pessoal. Podem ir embora. Ok, eles não estão indo embora. Definitivamente não estão. Eu sinto muito por isso, mas precisa parecer real.
Caraca. Acho que não vai ficar roxo. Seu rosto, no caso. Esses trajes foram feitos pensando na durabilidade. Você deve ser o Soren. Eu sou? Mas eu devo ser? Por que você me bateu? Bom, eu tive motivos estratégicos e um motivo pessoal. Você está invadindo minha casa, afinal. Você me bateu. Com força. Na cara. Você irritou os Enderman. E eu te coloquei em segurança. Aliás, no quesito apresentações... Você não está indo muito bem. Estamos em perigo. Ah, mas alguma novidade? Seja qual for o seu problema, seja qual for, ele já aconteceu antes e já foi resolvido antes. Por que você precisa de mim? Seja um herói, vamos salvar o mundo. Esse tipo de problemas. Vamos salvar o mundo. Me ajude a salvar o mundo. Como? A Formide Bomba. Tem uma tormenta de Wither à solta, devorando o mundo todo. Ah, entendi. Você se expressou mal. Você não precisa de mim. Precisa das minhas coisas. Aprendi que quando você dá às pessoas o que elas querem, elas se voltam contra você. Quem se voltou contra você? Todo mundo. Por isso eu prefiro os Enderman. Eles sempre fazem o esperado. Chega a ser irritante. Eu tenho o amuleto. Quê? Foi o Gabriel que me deu. Gabriel? O Gabriel me pediu para restabelecer a Ordem da Pedra. A Ordem da Pedra? Eles precisam de mim? O Gabriel é seu amigo. Eu não sei não. Ele falou alguma coisa de mim? Claro. Que tipo de coisa eles falam? Que você faz falta. É mesmo? Talvez fosse mais por ter desaparecido, mas é preciso ler as entrelinhas. Sim, é preciso. Caraca. Mas e você? Você é meu amigo? Já que estamos falando nisso... Acho que sim, né? Vou falar não, né? Claro que sim. Essa foi a melhor coisa que eu ouvi em anos. Convenhamos que não tinha muita concorrência. Não se preocupe, eu vou ajudar. Porque é isso que os amigos fazem. Antes de irmos, vou dar um presente a meus velhos amigos. Um presente musical. O que tá acontecendo? Gary pode assustar, mas é um cara legal. Sally não quer trabalhar, mas não leve a mal. Eles parecem iguais, pois vivem no fim. Mas não é assim, por isso eu... Peraí, então você... Você é... Soren! Uou! Muito prazer, Soren. Você tá com uma cara horrível. Não olhem. Você os irritou. Você alterou o comportamento deles. Ok, vamos embora. Mano, o Enderman dá muito medo, velho, sério. Comenta aí embaixo qual que é o mob que te dá mais medo, gente. Porque o Enderman é meu amigo. E os percalços continuam. Eu não esperava tantas visitas. Duvido que eu tenha saboretinhos pra todo mundo aqui. Como a gente vai conseguir sair daqui? Nós precisamos de um plano. Não olha pra eles. E não nosso plano normal de vamos imaginar um plano quando for preciso e opa, peraí, é agora. Não sei o que eu faço, como assim destruir a fonte? Sei lá, não olha pra eles. Eles não podem nos ferir se não olharmos pra eles, né? Então vamos ficar de olhos fechados. Pra sempre. Uma constante sobre os Enderman é que eles odeiam água. Se conseguirmos fazer aquela fonte transbordar... Jesse, você ainda tem aquele traje de Enderman. Coloque a máscara e você vai conseguir chegar à fonte em segurança. Logo agora que eu tinha pensado que nunca mais ia sentir esse cheiro. Boa sorte, cara. Vamos a ficar olhando daqui, então. Em segurança.
Ufa. E tenta não morrer. Quebra, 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 quebra. Isso. Ok, pessoal, vamos nessa. Por que paramos? Eles estão por toda parte. Como vamos conseguir passar por eles? No caso, física e mentalmente. Segura em mim, olha pra baixo. Sair, já tô prevendo os pesadelos recorrentes. Olha pra baixo. Fiquem olhando pra baixo, pessoal. E se segurem em mim. Eu acho que esse é o único caminho pra voltar até o alçapão. Acho que precisamos fazer a volta. Ou talvez não. Tem um deles colado na minha cara. Rápido, vamos pra água. Quando eu construí isso aqui, fiquei preocupado por meu material de construção ser inflamável. Aí instalei um sistema de controle de incêndios para evitar que tudo queimasse. Então, tem mais água? Muito mais. Se ativarmos o sistema, ele vai dispersar os Endermen e vamos poder nadar até sair. Dá para alcançar os controles daqui? A alavanca, ela fica ali em cima. Vai, Jesse. Vixe. Eu não sei quanta água esse treco vai soltar, então todo mundo... Tá funcionando! Muito bem, Jesse. Agora é hora de nadar até o alçapão. Não, véi. Conseguimos! Conseguir é relativo. Ah, qual é? Não que eu não esteja me divertindo horrores, mas vamos pegar a forminha de bomba e sair daqui. Mas tem um problema. É probleminha. Ah, é minúsculo. É que eu ainda não construí nada, sabe? Isso é um probleminha? Você parece ser uma pessoa que aprecia coisas legais que são legais sem motivo.
Gente, eu sei que tá bastante legal, tá ligado? Mas esse vídeo vai ficando por aqui, entendeu? Já deu 15 minutinhos aqui, tá ligado? Enfim, gente, essa história continua no próximo episódio, entendeu? Lembrando que na última temporada eu vou tentar fazer um vídeo de uma hora ou uma live, entendeu? Então, esperem pra assistir que vai ser muito legal mesmo. Mas enfim, gente, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado, mano. Se você gostou, deixa muito like, comenta aí embaixo. E comenta aí embaixo qual que é o seu mob mais, tipo, que dá mais medo, tá? Se é o Ender, se é o Creeps, seu zumbi, seu esqueleto, seu superfish. Comenta aí embaixo, tá ligado? Que eu vou estar lendo. O meu é o Enderman, mano. Eu acho que o Enderman dá muito medo. Fica entre o Enderman e o Gash, porque eles dois é muito fortes e muito assustadores, beleza? Enfim, gente, até amanhã às 2h30, que eu tô passando 2 vídeos por dia. Pra você que sabe, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. Até amanhã, valeu, falou, fui! Tchau!